passear. Oi. Estamos na Gauchinha. Vocês estavam com saudade, né? Tenho certeza que sim. Na verdade, o Canu vai fazer entrega hoje. E como eu trabalhei muito nos canteiros, na horta, a pessoa aqui tá que é só o pó, né? Tô na capa da gaita. Não tô tendo força nos braços quase pra fazer muita coisa. Então hoje de tarde ele me convidou pra ir junto. E aí, convite aceito. Aí eu faço o convite, passo adiante, né? Vocês querem ir com nós? Bora lá então, vamos passear um pouco hoje, vou mostrar um pouco o asfalto. Não tem muita coisa pra mostrar, né? Mas igual eu vou lá na mãe também, porque a mãe tá de aniversário. Não vai ter festa nem nada. E vou ver como é que tá tudo por lá. Hoje dá pra ir. Eu vou botar máscara igual, né? Mas eu vou levar um mimo pra ela. E vamos ver como é que tá tudo por lá. Bora com a gente? Olha que bonito os asfaltos aqui perto de casa. Tudo duplicado. Aqui é a 386. Tudo duplicado com bastante segurança, né? Né, Calu? Movimento? Sim, é que tá logo depois do almoço. Se fosse de tardezinha ou de manhã cedo, ia ter muito movimento. Agora nós estamos bem no meio do verde. Só verde. E tá baixando nevoeiro nas montanhas lá. Lá bem em cima não dá pra ver mais nada, porque ou é nevoeiro ou é chuvisqueiro. O que que tu acha? Acho que é nevoeiro. É? É. Aqui a gente tá onde? Já estamos chegando em Boa Vista do Sul. Boa Vista do Sul. É perto de Teutônia. É. É bem bonito o lugar aqui, bastante verde mesmo. Ó, Papai Noel. Não, não é. Fora de época. É um senhorzinho de cabelo branco com um boné vermelho. Estamos entrando em direção à Boa Vista, né? Lugar bonito, que bonito. Era chuvisqueiro, tá vendo? Ah, mas é tão bonito uma tarde assim, fresquinha. Ai, eu gosto tanto de dias assim, nubladinho. Então vamos deixar nos comentários aí quem gosta de dia nubladinho como esse. Bom para passear e também é bom para comer pipoca na frente da televisão, né? Né, Calu? É. Já estamos voltando para casa e olha como é que tá a estrela. Estrela é assim, ó. A cidade não é muito grande, mas é movimentada, né, Calu? É. Parece São Paulo. Então, pessoal, eu não gravei lá na mãe porque era aniversário dela e peguei ela de surpresa lá e aí a gente quis ficar mais assim, só eu e a Calu e a mãe conversando lá e a minha irmã um pouquinho. Não quis gravar, senão toda vez que eu vou lá na mãe ficar gravando não é legal. Mas a mãe tá bem, opa, passamos num quebra-mola. A mãe tá bem, tudo certinho com ela, ela fez 85 anos, né? É a idade, meu Deus. Muito obrigada pela companhia. Que bom que vocês foram junto com nós hoje nesse passeio. Um vídeo curto, não foi longo, não tinha nada de importante nesse vídeo, apenas uma tarde de passeio, né? De descanso, né, Calu? É. Né, Calu? Vocês estavam com saudade, né? De fazer um pouco de bagunça aqui com a van. Que bom que vocês estão sempre com a gente. Um grande abraço a todas. Tchau, tchau.